Hello, nível 2! How are you today? Eu espero que vocês estejam fine. Nível 2, vamos cantar a nossa nova Hello song? Let's go! Hello, class! Hello, class! How are you? How are you? We're so glad to have you. We're so glad to have you here at school. Here at school. Very good, nível 2! Muito bem! Today, nós vamos revisar os numbers de 1 até 10, de 1 a 10. Vamos contar com a teacher? Cada vez que a gente contar um number, a gente clap our hands, bate a nossa palma. Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good! Vamos de novo? Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good! Vocês sabem contar, vocês são muito inteligentes. Adorei, very good. Agora, nível 2, nós vamos pegar o nosso book Precoding. Esse aqui, ok? Precoding. Lá na page 13, na página 13, ok? Aqui. Aqui na page 13, nós temos várias apples, várias maçãs. E yes. E o que será que nós vamos fazer? Tem aqui 3 numbers. Nós temos o 6, o 8 e o 9. Então, vocês vão precisar do red pencil, do lápis vermelho, para color, para pintar essas apples. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4. Para chegar no 6, a gente vai ter que pintar o 5 e o 6. Então, vocês vão pegar o pencil red e vão color essa apple e essa apple. Até que vocês tenham pintado 6 apples, ok? A mesma coisa aqui no 8. Nós precisamos pintar 8 apples. Então, você vai pintar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Até aqui. Very good. E se a gente for pintar 9, quantas vão ser? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Até aqui. Ok? Very good, nível 2. Pintem bem beautiful essas apples, ok? Quando vocês terminarem, vocês podem mandar uma picture, uma foto para a teacher ver como ficou. Ok? Very good. Aproveitem bastante essa atividade, nível 2. E eu vejo vocês na próxima aulinha, ok? Kisses. Bye, bye.